E hoje, no programa Café com a Presidenta, Dilma Rousseff falou sobre a taxa de desemprego no Brasil, que em dezembro de 2012 chegou a 4,6%, o menor índice dos últimos 10 anos. Enquanto muitos países estão sofrendo com desemprego, aqui no Brasil nós estamos conseguindo gerar emprego e renda para toda a população, chegando a uma situação praticamente de pleno emprego. Em 2012, a renda dos trabalhadores cresceu. 4,1% e nos últimos 10 anos cresceu 27%. Melhorar de renda é melhorar de vida e essa é uma conquista importantíssima que mostra que estamos no caminho certo.